pra vocês, bom dia pra você que tá assistindo este programa ao vivo, bom dia, boa tarde, boa noite pra você que está assistindo este programa gravado aqui na fanpage do Portal do Holanda. Tá começando mais uma edição do programa Um Minuto Nerd, que é aquele momento que a gente relaxa no fim de semana, né? Passou a semana toda pilhado, um monte de boleto que não pagou, né? Um monte de problema. O sábado é o dia pra gente relaxar, então... Vocês têm aqui com a gente um compromisso marcado todo sábado, a partir das 10 da manhã, aqui na fanpage do Portal do Holanda, tá? Já vou pedir pra você deixar sua reação aqui embaixo desse programa, deixar seu comentário, também o seu bom dia, ou a sua pergunta relacionada com o nosso tema de hoje. Vou pedir também pra você compartilhar esse programa pra todo mundo ficar sabendo do nosso assunto, que é um assunto bem importante. Se você não curte a página do Portal do Holanda, curte aqui em cima, que aqui você tem informação 24 horas por dia, 7 dias por semana. Aproveita também para curtir o Um Minuto Nerd. A gente tá no Instagram, estamos no Facebook, estamos no Twitter. E hoje, como vocês já puderam ver aí em cima na descrição, hoje a gente vai falar sobre o Dia Internacional das Meninas e Mulheres na Ciência. E para falar sobre esse tema, eu trouxe uma pessoa que eu já tive o prazer de trabalhar com, que é a professora Larissa, que é professora de Química lá da Sala de Ciências do Sesc Amazonas. Tudo bem, professora? Tudo bom. Bom dia. Então, é um prazer, né? Obrigada pelo convite. Eu agradeço. Falar sobre esse tema é muito importante, porque o trabalho que a gente desenvolve na Sala de Ciências do SESC, ele aborda, né, sobre essa divulgação e a inclusão e a participação das mulheres. Então, já foi tema de palestra, a gente desenvolve, né? E somos uma equipe formada por mulheres. Por mulheres, gente. Isso que é o mais legal. Eu trabalhei ano passado na Sala de Ciências do SESC e as mulheres dominam, né? Não só a Sala de Ciências do SESC, como também muitos outros departamentos, né, do Serviço Social do Comércio do Amazonas também tem a presença muito grande de mulheres. Então, câmera 2, Paulo, vamos começar aqui um pouco. Pra você que não sabe, né, ou que não conhece, no dia 11 agora desse mês, foi essa semana, a gente comemorou o Dia Internacional das Meninas e Mulheres na Ciência, que é uma data instituída pela ONU, pela Organização das Nações Unidas. E essa data é uma data muito importante, né, que fala sobre a importância da gente valorizar o trabalho, né, das mulheres, das meninas, porque também tem muitas meninas que fazem ciência, né, que fazem pesquisa. Então a gente valorizar e pra gente refletir também sobre a importância dessa data, desse tema. Então, professora Larissa, pra você, assim, pessoalmente, qual que é a importância, assim, por que que essa data é importante? Bom, essa semana, né, teve o Dia Internacional, né, que vai valorizar a participação das meninas e mulheres na ciência, e eu vejo, assim, que é uma forma de incentivo para que dê mais visibilidade para o trabalho desenvolvido pelas mulheres, né, na ciência. Então, ao meu ver, né, na minha opinião, seria essa importância, essa visibilidade de dar, né, espaço, porque nós sabemos que as mulheres dentro da ciência elas foram excluídas por muito tempo. Então, o trabalho desenvolvido por elas foi deixado de lado, né, por muito tempo, e nós precisamos trabalhar essa valorização. Então, a ONU ela constatou que 30% somente das pessoas que desenvolvem ciência no mundo são mulheres. Então, é um número muito baixo, né, diante do potencial que nós temos para desenvolver a ciência. Então, dar visibilidade às mulheres é ao meu ver, um grande objetivo, né, dessa data. Sim, e historicamente, tipo, essa é um valor, é um número atual que a gente tem de 30%. Mas historicamente, assim, no passado esse número era menor. Mas eu acho que só era menor porque tinha muita mulher, assim, que realmente as pessoas escondiam que essas mulheres, sim, eram cientistas. Elas foram anuladas, na verdade, durante a história, né? A gente não conhece muitos nomes de mulheres na ciência porque... o trabalho delas foi realmente anulado. Elas eram vistas, né, simplesmente como assistentes, como auxiliares. Secretárias, às vezes. Isso. Elas não tinham o título de cientistas, apesar de terem estudado, terem se formado, terem todos os títulos, né, de pessoas que são cientistas, mas elas não tinham essa valorização. Elas eram formadas, elas estudavam tanto, sim, quanto os rapazes, né? Isso é uma coisa muito chocante, porque, por exemplo, eu sou bióloga, né? Vocês sabem que eu sou bióloga. E dentro da biologia a gente tem a história da Rosalind Franklin, né? A Rosalind, ela foi uma cientista e ela
trabalhou com um negócio chamado difração de raio-x. E com esse negócio que ela trabalhava, ela acabou descobrindo um pouco do formato do DNA. Hoje a gente sabe que o DNA é uma dupla hélice, né? Se você pega aí no Google uma imagem de DNA, você vai ver que ele é uma dupla hélice assim. Só que quem descobriu isso foi ela. E os dados dela foram surrupiados por dois cientistas homens, que foi o Watson e o Crick, que ganharam o Nobel por essa descoberta. Eles pegaram a descoberta dela e colocaram junto com o trabalho deles, não deram os créditos pra ela, e ela passou muitos anos sendo invisibilizada, né? Muitos anos sem receber os devidos créditos. E o pior foi que ela morreu sem esse reconhecimento. Isso. Né? E ela morreu de câncer por conta do trabalho com essa difração de raio-x, porque na época a gente não sabia que era uma parada tão perigosa e tal. Então, pra você ver, tipo, esse é só um dos exemplos. Esse é o exemplo mais clássico, né, que a gente tem dentro da biologia. Mas eu tô puxando aqui a nossa live, que eu vou já ler os comentários de vocês. Mas, professora, dentro da sua vivência pessoal, porque você faz mestrado, né? Sim, você faz mestrado lá na UFAM e você já realizou pesquisa dentro do seu curso quando você fazia química. Tem alguma experiência, assim, que você pode sentir na pele a dificuldade dessas mulheres pesquisadoras? Assim, alguma experiência? Ou então algo que você viu dentro da sua área? Bom, eu faço mestrado em ensino de química, né, na UFAM. E, assim, pela minha experiência, pela minha vivência, o curso de Química, quando eu ingressei, a gente começou a perceber que foi dando mais espaço para as mulheres. Sim. Então, a minha turma era formada por um grande quantitativo de mulheres. No programa de pós-graduação, nós temos também, né, um número significativo. Então, a gente percebe que agora, né, nessa geração, de agora de pesquisadores, tem uma abertura maior para cientistas, né? Para a mulher e para desenvolver. Retorno. Ai. Mas o que eu consegui perceber é que as gerações anteriores, né, de professores e de pesquisadores, o número era menor. Então, talvez as nossas referências que nós temos de professores dentro da graduação e na pós-graduação é um número maior de homens. E sempre foi, basicamente. Sim, as ciências exatas, elas são, é uma área onde há uma predominância de homens. Certo? Mas há uma... essa nova geração acabou abrindo mais espaço, né, para as mulheres, e o discurso, né, do empoderamento feminino é importante porque dá essa abertura, esse espaço para as mulheres. Então, a gente discutir sobre isso faz com que esses espaços, como na ciência, sejam abertos às mulheres também. Sim, também. Vamos ver aqui quem tá nos comentários, olha só. A Magna Grace Ferreira, ela desejou bom dia. Bom dia para você. E ela é lá de Paraíso, no Tocantins. Gente, um beijo! Pro Tocantins, um beijo pra todo mundo de Paraíso. Raimundo de Souza Pinto, bom dia a todos vocês do canal. Bom dia. A Cláudia e a Dora estão mandando bom dia também. E a Jussara Brandão está mandando bom dia. Eu já vi que o Átila, né, que o Ju Átila Menezes está aí nos comentários, está aí assistindo. Bom dia pra você também. Eu tô tomando água na sua caneca, fazendo uma homenagem, tá? Você, tá? Ele até colocou aqui, ó, que maravilha de tema. Maravilhoso mesmo, né? Realmente bastante... É importante e interessante. Bom, pra vocês terem, assim, um pouco dessa noção, tem um filme muito bom que eu mando todo mundo assistir esse filme, que é o Estrelas Além do Tempo. Sim. Se você não assistiu Estrelas Além do Tempo, você está perdendo, porque este filme é um retrato chocante, né, das mulheres cientistas. E não só mulheres, as mulheres negras cientistas, né? A caminhada dos computadores humanos, que eram como eram chamadas as pessoas que faziam aqueles cálculos que hoje os softwares fazem, mas na época não tinha esses softwares, e era feita na munheca, assim, por gente, assim, altamente boa em cálculo. E na NASA era um negócio muito esquisito, porque tinha o banheiro dos brancos e tinha o banheiro dos negros, né, eram banheiros separados. E teve lá uma pesquisadora negra, que agora eu não vou lembrar o nome dela, que ela foi responsável por fazer os cálculos que levou o homem para para o espaço, né? Uma das primeiras idas do homem para o espaço. E o astronauta, ele até aceitou ir, mas ele disse que ele só ia se esta mulher, né, negra, que fazia lá os cálculos, se ela revisasse todos os cálculos, porque ele só confiava nela.
Então, tipo, hoje em dia o filme Estrelas Além do Tempo faz parte de um grande trabalho, inclusive da própria NASA, de dar visibilidade para todas essas mulheres que trabalharam aí afincamente dentro da agência. Então, se você não assistiu, você assistiu Estrelas Além do Tempo. Você assistiu, né? Pelo amor de Deus, você assistiu. Mas esse filme é um relato muito chocante. E eu lembro que quando eu fiz estágio lá na sala de ciência, a gente fez uma palestra. Sim. Né? A gente fez uma palestra. E foi até citado, né, o filme. Sim. O filme ele foi citado como algo ali pra dar referência, né, essa questão das mulheres, né, e como que foi esse percurso histórico. Sim. Que ele faz uma referência, né, à história das mulheres na ciência. E a palestra que a gente desenvolveu e foi um tema que a gente buscou, assim, de abordar desde os primeiros registros históricos das mulheres, né, nos meios científicos ou até mesmo nos pré-científicos, o que não era estipulado como ciência, mas que era desenvolvido, né? Era desenvolvido práticas experimentais e as mulheres, elas também participaram disso. Só que elas foram, durante a história, durante o percurso da história, esquecidas. Uhum. A história delas não foi contada, como nós temos o conhecimento de muitos nomes homens, né? Sim, inclusive é um exercício básico que você pode fazer. Puxa aí na sua memória. Assim, tem alguns cientistas que são mega famosos. Uhum. Quantos deles são mulheres? Geralmente as pessoas lembram do Einstein, as pessoas lembram do Darwin, sim, entendeu? E, tipo, todos eles são homens. E, tipo, cadê as mulheres nesse cenário, entendeu? Quem que se lembra da Rosalind Franklin? Sim. Que foi importantíssima. Marie Curie talvez seja a mais famosa, entendeu? Mas, basicamente, as pessoas só lembram dela. Isso. Então, isso é uma coisa bem complicada. E eu lembro que quando a gente fez essa palestra, eu ajudei a escrever. Olha, sua mãe acabou de entrar. Você falou que sua avó não ia assistir? Tá aqui, Sila Reis, tá assistindo. Tá? Sua neta disse que você não ia assistir, dona Sila, tá? Bom dia aí pra você. Tem gente que tá perguntando qual é o filme. Ana, o filme se chama Estrelas Além do Tempo. Tá? É um filme muito bom que retrata muita coisa que a gente tá falando, sim, aqui. E eu lembro que quando eu ajudei a fazer a pesquisa pra gente fazer essa palestra, e eu fiquei muito chocada com as histórias. E a gente ficava, né? A gente ficava chocada. Mesmo nós ali atuando, né, como professoras, como pesquisadoras, são muitas informações que a gente desconhece. Então, é relatado através de pesquisa, né, no ensino de ciências. Tem diversos trabalhos que abordam a questão das mulheres. E nós vamos também dar continuidade esse ano a esse tema, né? E é um tema que eu acho que é importante, como essa semana foi evidenciado com a data. Nós precisamos dar continuidade, então é um tema que a sala de ciências ela vai fazer esse papel de divulgação. Como foi feito ano passado, uhum, e a gente ficou muito impressionado porque a Yara elaborou um questionário onde... Inclusive esse questionário será publicado. Sim, é uma pesquisa, né? Isso. Nós vamos produzir aí esse conhecimento. E nesse questionário, tinham lá diversos nomes que, uhum, as pessoas tinham que colocar lá quais que elas conheciam antes da palestra. E eram pouquíssimos nomes que as pessoas conheciam lá das mulheres. E algumas, Marie Curie, né, que é bem, bem evidenciada pela mídia. E mais outras, né, que a gente citou durante a palestra não eram conhecidas. E essas pessoas passaram a conhecer após a palestra. Sim, foi. Né? Então foi muito importante, né, a gente ver aí esse papel de dar essa visibilidade para as cientistas que fizeram parte da história e das cientistas que estão atualmente, né, no... Fazendo muita coisa, né? Bom, explica pra gente um pouco mais sobre esse trabalho da sala de ciências, o que que vocês desenvolvem lá, além dessa temática, né? Como que funciona? Bom, a sala de ciências do SESC é um espaço, né, que a gente intitula como espaço não formal, que a gente vai produzir ali diversos conteúdos relacionados à ciência visando a popularização dela. Porque a gente sabe que a ciência, no senso comum, ela é algo que está restrito aos cientistas nas universidades. As pessoas elas acabam tendo uma visão muito distante do seu cotidiano da ciência. Então a gente atua na sala de ciências com essa aproximação dos conceitos científicos e do cotidiano das pessoas, da vivência delas, principalmente para os alunos, que é um espaço ali que a gente disponibiliza para professores, para alunos, para o público em geral, conhecer um pouco mais sobre as temáticas que a gente aborda. Então, a gente desenvolve palestras, exposições. Nós também temos um trabalho itinerante, que a gente vai até as escolas, e são escolas da rede municipal que ficam na periferia
Então a gente vai a muitas escolas bem distante, né, do centro ali de Manaus. Então a gente busca levar até eles experimentos de baixo custo que a gente consiga fazer ali um conceito científico para mostrar, para incentivar a ciência para os alunos e fazer com que incentive. E dentro disso, incentive as meninas, né? Incentive as meninas. A partir dessa popularização, incentivar desde do ensino fundamental para que elas prossigam, né? Tendo um interesse pela ciência. Então, o trabalho da sala de ciência é esse, de fazer essa divulgação, mas uma popularização, um acesso à ciência de forma mais próxima, né, das pessoas. Sim, é um trabalho bastante importante, né? Eu tive o prazer de ser estagiária da área de biologia. Inclusive, um beijo pra professora Érica de biologia, que infelizmente não pôde estar aqui com a gente hoje, né? Ela também ajudou nessa questão da palestra. Eu realmente fiquei muito chocada quando a gente pesquisou pra fazer essa palestra dentro da sala de ciências, porque eu não conhecia nem metade dos perrengues, né? E olha que eu sempre me julguei ser uma pessoa super conhecedora dessa questão. Mas eu realmente fiquei muito tocada e foi muito interessante, porque todo mundo da sala de ciência ficou chocado. Sim. Quando a gente comentava, assim, tipo, caraca, eu pesquisei um negócio pra botar na palestra e eu descobri isso e eu tô chocado. E os meninos também ficavam chocados, né? Os estagiários, sim, rapazes. O coordenador da sala de ciência, que é o professor César também, um beijo. Ele também ficava muito assim, tipo, gente, não acredito e tal. Então, tipo, a gente ficou revoltado, sim, entendeu? Realmente, a gente ficou muito revoltado. E isso nos motivou cada vez mais em estar relatando isso na palestra, sim, né? Exatamente. E essa palestra, ela não ficou só na sala de ciência, ela foi pra, sim, outros locais, né? Como foi num período ali que também, né, foi celebrado o Dia do Químico, e aí eu levei essa palestra para diversos eventos que teve na UFAM, no IFAM, onde a gente apresentou, né, para os acadêmicos também esse tema. E foi um tema muito legal, porque eles puderam interagir. Então, teve um retorno muito, muito bom pelos questionários, né, pelos comentários que eles fizeram. E até mesmo pela interação com eles ali. Então, foi algo que a gente pôde contribuir também em eventos, né? Sim. Então, a sala de ciências atua, né? Ela participa, sim, também de eventos nas universidades, a convite das instituições. Então, a gente faz esse trabalho também. Exatamente. Então, olha só, o Ju está puxando meu saco aqui. Ó, Ju, estão puxando meu saco. Ele disse, olha, vai ter meninas e mulheres da ciência na Campus Party. E a Arinha apadriou algumas alunas do ensino médio. Ponto. Falei, sim, gente. Ai, olha, quem me acompanha nas redes sociais sabe que eu fiz, professora, uma verdadeira turnê de Campus Party dentro do IFAM, né, dos Institutos Federais daqui do Amazonas. Então, fui pra Manacapuru, conheci fãs de Manacapuru, Você acompanhou, né, fã de Iranduba. E aí, a gente foi nos IFAMs aqui de Manaus. E como eu sou Guildmaster e porta-voz da Campus Party Brasil, a gente ganha algumas cortesias, né? E essas minhas cortesias, que eu ganhei muitas, inclusive, pra essa edição daqui de Manaus, que a gente vai já falar sobre, eu acabei distribuindo para meninas pesquisadoras desses institutos que eu visitei. E era muito interessante, porque elas ficaram muito gratas, foram muito emocionadas, algumas choraram, assim, tipo, nossa, isso é muito importante e tal. Inclusive, a diretora lá do centro, né, do IFAM do centro também ficou bastante emocionada. Mas eu acho que esse é o mínimo que eu posso fazer, porque eu sou uma garota pesquisadora, né, eu não me considero assim uma mulher pesquisadora, porque eu não tenho nem juízo, gente. Nem juízo na minha cabeça, eu sou uma garota ainda, sabe, menina? Mas sou uma garota pesquisadora, então eu acho que ações como essa, como da sala de ciências, né? Ações também que a Campus Party promove dentro do evento são importantíssimas. E falando de Campus Party, você vai levar essa palestra, né? Pra dentro do, sim, evento. Sim, a Yara fez esse convite, né, especial pra sala de ciências. E aí a gente abriu, abraçou a causa, né? Sim. Então, nós já estávamos programando uma palestra, dando continuidade a esse assunto que foi abordado ano passado, dando uma repaginada também nos temas que a gente abordou. E aí é um tema que nós vamos abordar na sala de ciências como palestra em março. Então, nós teremos uma programação em março, desenvolvida dentro da sala de ciências, né? Voltado para essa palestra. E a convite da Campus Party, nós estaremos levando essa palestra também, né, para o espaço lá, para debater e dialogar com as pessoas sobre esse tema. Sim, a palestra vai acontecer dentro da bancada do Ciência em Pauta, né, que é a minha comunidade parceira. E aí a Larissa vai estar lá, vai levar vários dados, várias coisas bacanas. Então, se você vai participar da Campus Party, baixa o aplicativo oficial da Campus Party Brasil, que vai estar lá toda a grade de programação das bancadas, e você vai ver o nomezinho da Larissa Reis.
e a palestra no dia e no horário que ela vai estar lá. Falando sobre essa questão da programação, você disse que tem uma programação, né? Como é que as pessoas em casa, elas podem acompanhar essa programação? Como é que elas podem se inscrever? Pode levar à escola? O que que pode? Sim, nós divulgamos, né, nossa programação através das redes sociais do SESC. Então, logo em breve vai sair, né, a divulgação das datas e das programações. Mas para o mês de março, nós já programamos essa palestra, que tem como título Legado das Mulheres na Ciência. E a gente vai abordar, né, sobre esse tema nas palestras em 2 dias de março. E para se inscrever, vai ser divulgado o e-mail, onde você pode mandar os seus dados, né, o seu nome, a instituição que você estuda. Você pode participar alunos do ensino médio e alunos da graduação, né, das universidades. Então, a gente vai fazer esse papel de divulgação buscando levar mesmo turmas, né, do ensino médio, turmas das faculdades, e incentivar a participação deles. E nós temos também exposições, né, durante períodos do ano, que a gente faz exposições temáticas na sala de ciência. E agora no mês de março a gente vai desenvolver uma exposição sobre alimentação saudável. Ai, olha, Joatila Menezes, precisamos ir para essa exposição. Essa exposição é a nossa cara. Sim, então a gente vai estar ambientalizando a sala de ciências toda para esse tema e falar sobre alimentação saudável envolvendo os temas da química, da física, da biologia. Então, é um momento que a gente também aguarda, né, a participação aí dos estudantes, da comunidade em geral que se interessar. E pelas redes sociais do SESC, lá você encontra, né, o contato da sala de ciências, o e-mail, onde você pode estar entrando em contato conosco para fazer um agendamento, né, de uma turma ou de um grupo de participantes que queiram visitar a sala de ciências e participar dessas atividades que nós estaremos desenvolvendo lá. Sim, as palestras, elas têm certificação, né? Sim. Certificação porque de horas complementares. Gente, a universidade não pode me falar de horas. Então, olha, tem horas sim, tá? Participem, gente. O SESC, ele divulga também bastante no Instagram deles. Então, siga o SESC Amazonas no Instagram. E aí, lá, eles vão postar toda a agenda da sala de ciências. Vocês vão ficar por dentro dos dias, do que vai rolar. Isso. E vocês podem participar. Façam a inscrição de vocês, que vocês podem participar. E se você vai participar da Campus Party Amazônia, baixa o app, aplicativo da Campus Party Brasil. Que aí, procura lá pela bancada do Ciência em Pauta, que vai estar toda a programação, vai ter muitas palestras legais, vai ter muita coisa bacana. E vocês também vão poder participar, vão poder encontrar com a Larissa, né? Aproveitem para visitar também a Sala de Ciências, que é um espaço super legal, gente. É gratuito, todo mundo pode participar, todo mundo pode ir, tá? Não é uma coisa que é só restrita ao SESC ou aos sócios do SESC. É para todo mundo, é pro público geral. E é um trabalho que vale muito a pena. Câmera 1, Paulo! Olha, a audiência tá muito boa aqui. Eu queria desde já agradecer a todas as 70 pessoas que estão online desde o início dessa live. Tá, muito obrigada pela audiência de vocês, certo? Vou mandar aqui, ó, um abraço pro Lenivaldo Mototáxi, que ele pediu. Um abraço pra você, Lenivaldo. Abraço, Lenivaldo. Ele falou aqui, manda um abraço pro Mototáxi, Lenivaldo. Beleza, Lenivaldo? Quando eu precisar de um mototáxi, ó, já posso chamar você, viu? Abraço. E abraço pra todo mundo aqui que comentou, que tá online. Você pode mandar beijo. Quer mandar beijo pra quem? Sim, Anderson? Eu quero mandar beijo pra minha mãe, né? Que tá acompanhando. Ah, sim. Ela pediu o link, ela compartilhou a arte, né, com a família. Ai, então, quem da família estiver também assistindo, né, um abraço, um beijo. O pessoal da Sala de Ciências, né, o nosso querido coordenador da Sala de Ciências. Meu eterno chefe. Sim, César. Muito obrigada, né, por estar proporcionando, né, que a gente divulgue os trabalhos que são desenvolvidos na sala de ciências. Então, eu tenho todo o apoio, né, da coordenação e das professoras também. Um abraço para a professora Érica, para a professora Tamiles. Professora Tamiles, que saudade! Sim! Então, um beijo, né, para todo mundo que está acompanhando aí. Exatamente. Pelo Facebook. Gente, olha, não se esquece de curtir o Instagram do SESC Amazonas e para vocês verem toda a programação da sala de ciências. E a gente vai ficando por aqui, porque tudo que é bom dura pouco, não é mesmo? Um beijo aí pro Joatila Menezes, que está em casa assistindo este programa. Um beijo pra você. Um beijo pro meu chefe Holanda, tá?
aqui do Portal da Holanda, o nosso grande Big Boss. Abraço pra Glauci, que é a nossa produtora, o nosso câmera maravilhoso Paulo, que tá aqui com a gente sempre. E no próximo sábado, às 10 da manhã, a gente tem um encontro marcado aqui. Eu espero vocês. E como fala o Juatila Menezes, continue a nadar.